pouquinho Ubatuba. São 2h23, quinta-feira, e agora começa um processo diferente. Para quem me acompanha sabe, minha rotina é muito puxada aí, tenho que conciliar família, trabalho no mercado financeiro, garagem, que graças a vocês vem crescendo muito e graças a Deus me dando muito trabalho, e minha rotina de treinos. Eu estou sempre nesse processo aí de execução, de transpiração. Esse é o momento que eu preciso tirar uma vez por ano, que é para me planejar o ano seguinte. Inclusive foi num processo desses, eu tomei a decisão aí de fazer a transição do CrossFit para o triatlon. Confesso que eu estou bem feliz hoje. Isso surgiu com um amigo, o André Onken. Acho que poucas pessoas aí no canal já viram ele, mas surgiu há uns 3 anos atrás, então desde lá eu venho fazendo com ele esse processo e com poucas pessoas, no máximo família. Graças aí ao Vini, a Joy, a Letícia, que estão comigo aí o ano inteiro, gravando para vocês têm acompanhado tudo que a gente vem fazendo. Eu trouxe eles comigo e vocês vão poder acompanhar de perto aí esse processo, que são 3 a 4 dias que eu fico imerso aqui em Ubatuba. Faço várias coisas que vocês vão acompanhar comigo para conseguir tirar esse meu ano aí da melhor maneira possível em todos os aspectos, profissional, pessoal, família, uma evolução em todos os sentidos aí. E a ideia é eu sair daqui com 3 coisas. Avaliar primeiro meus gaps e meus pontos de melhoria. Para isso eu preciso do Henricão aqui, para a gente fazer vários testes e eu saber exatamente onde eu preciso melhorar. Para segundo, poder fazer meu planejamento estratégico aí de provas e de campeonatos que eu vou fazer aí em 2021. Terceiro, a ideia é eu sair daqui mais forte mentalmente para voltar para minha rotina. Mas vamos nessa, que a imersão já começou, só tenho 3 horas para dormir e vocês vão acompanhar tudo com a gente. Quantas horas dormimos hoje? 3 horas, exatamente o que eu falei ontem. Dormimos 3 horas para começar o dia hoje. Vamos tomar o café da manhã já já. Na verdade, o primeiro dia aqui nosso, hoje, a ideia é colocar todo mundo que veio em estado de presença. A gente vem de uma rotina lá de trabalho, de correria, de trânsito, tudo que todo mundo conhece, né? Mas não adianta chegar aqui e buscar uma imersão do nada. Então, a ideia da sexta é ser uma sexta mais relax. Ainda bem que tá chovendo, que ajuda. Tá chovendo, mas eu vou ter que fazer ainda 18K. E parece que a gente tem uma trilha, né? Fazer também. A trilha é uma trilha mais relax, é mais pra gente curtir a natureza aqui em volta, levar o chumbo pra passear. E depois tem um treino. Tem 18 km. Eu vou tomar um vinho por enquanto, quando você estiver treinando. Não,
Não, pessoal, mas a gente fez esse... Eu fiz o mesmo ritual que eu faço para entrar no freezer, lá em São Paulo, que vocês já devem ter visto. Eu tenho até um episódio anterior aí que fala sobre isso. A gente fez aqui e depois entramos na ducha, que a água vem aqui direto da montanha aí, que é uma água super gelada. E é isso, vamos para começar o dia, né? Oh, sabe o que você tá lembrando? Amazônia, igualzinho. Fala aí. É. Só mudou o cameraman. Só mudou o cameraman, com certeza. É, não vai cair, pelo amor de Deus. Cuidado aí com... Olha, mas tá um quero saber, massa, só quero depois... saber se a bateria do Vini vai durar. Quantas baterias você trouxe? Umas 8. Aí, velho, o cara traz 8 baterias na mala. O relógio dura 3 dias a bateria. Aliás, a gente gravou ainda que foram 20, teve um dia que a gente andou 27 km. Medindo o relógio. 27 km, mano. Oh, não, eu lembro que uma hora a bateria do celular acabou. Não, acabou. Não dava pra saber nem a hora, se não fosse o. Se não fosse o relógio do André. Eu olhava pro sol, onde é que tava e o relógio do André, só isso. Em 2018, o Andrezão me procurou para falar da garagem, de que ele queria transformar o que era a garagem dele, né, Andrezão, num negócio para motivar pessoas, para inspirar. E assim, eu acredito muito. Uma vez estava numa reunião com o Avancini, ele falou uma coisa que é muito verdade: a gente só inspira aquilo que a gente transborda. Então, falei com o André que ele tinha que tratar os conteúdos da garagem com uma única coisa, verdade, porque ele já mostra muito forte o que ele é, um cara super transparente. Se ele conseguisse jogar isso pra cá, né, pras câmeras, com certeza ele ia ter um tipo de conteúdo que ninguém tem. A gente sabe que tem muito conteúdo montado, muita coisa feita e pronta, mas verdade mesmo, que é o que ele e vocês aqui, Vinão, Lê, Joy, estão construindo com a garagem, é muito raro, é muito difícil. Eu chego a dizer que não conheço, não consigo contar numa mão os canais de YouTube que eu conheço que passam a verdade que vocês passam. Ó, na câmera. Deixa eu só virar pra lá. Sério? Olha aqui. Olha aqui, velho. Olha ali, velho. É do Achubão. Aí, mano, não, olha isso aqui. Ó. Você acha que dá pra fazer alguma coisa sozinho, mano? Porra. Gravar esse conteúdo aqui no sol... É fácil. É não, Chu? Mas ainda bem que tá chovendo, meu. Porque ajuda mais ainda a dar um calm down, a gente a respirar. Eu acho que das vezes que a gente fez, essa é a primeira que previsão da chuva é... Previsão de chuva por 4 dias direto. Mas ajuda, ajuda muito, porque é muito difícil você vir num movimento muito de frequência muito alta e cair numa imersão do dia para a noite, né? Ela simplesmente não acontece. Mas é isso, garagem prosperando, André melhorando cada vez mais e eu tenho certeza que a gente vai sair daqui mais forte.
galera, tomamos muita chuva hoje. O dia inteiro de trilha, de chuva, de... Enfim, dormimos só 3 horas de ontem pra hoje, né, mano? Pra não correr risco da resistência cair, a gente perder a imersão aí, a parte saúde do corpo. A gente ligou pro Henrique agora, tinha uma corrida 18. É, de 1h20 a 1h30, ia dar entre 18 a 20 km. Aí o Henricão falou, meu, transfere pro domingo, porque amanhã é um dia pedreira, né? É, ele quer que eu esteja inteiro pra amanhã, porque amanhã são dias de testes importantes aí pra gente avaliar o ano, então deixa quieto essa corrida hoje, vamos correr no domingo. Andrezão me falou que o irmão dele tava aqui, aí acho que pra fechar o dia agora, a gente, você vai chamar o Fernando, né? Também meu irmão, a esposa, as crianças, faz tempo que eu não vejo ele, eles estão aqui, tá morando aqui na quarentena. Então, vamos lá que eu vou apresentar ele pra vocês. Comeu todo sorvete. Ai, e agora? Galera, apresentar pra vocês meu irmão, seu Fernando, primeira vez no canal. Lelê. Tirando sorvete. Dá um oi, Lelê. Essa é a Beta, a Luli. Oi. Ó, a Luli, dá oi. Dá oi aqui. Quer vir com o tio? É isso que dá, fica muito tempo longe, né? Bom, eles estão morando aqui em Ubatuba, na casa da minha avó, passando a quarentena aqui. Meu irmão tá trabalhando remoto, então facilitando muito a vida deles aí. Aí, como não matei a corrida hoje, vai passar a noite junto aí, porque amanhã o bicho pega. Estradinha, frio, gelo. É bom me receber com um cafezinho quente, hein? É que eu já mandei fazer aqui. Você boa, aí. Vambora. Não, fiz uns 5 ovos. Você quer também? Vou fazer uns 20. Então. Não, então vou fazer. Então. Fiz uns 15 ovos. Você quer também? Come, velho. Pega a caixa aí. Já foi maior. O que você fez, mano? Mano, o cara... O que que saiu? É o fodismo, velho. Eu tava pá, quebrei aqui. Ele quebrou o ovo aqui, mano. Não, joga em cima aí, ó. Pra isso a gente toma uns cafés aqui. Café gelado. Não sei se alguém fez. Cara, quanto mais gelado e mais velho, melhor. Cara... Então passa, oh, às vezes eu chego no box 10 horas da noite, acabando a aula, e eu tô com uma xícara de café até a boca, velho. Desse jeito, assim, ó. 10 horas da noite, velho. Isso aqui eu tomo pra dar sono, meu amigo. O que era confortável, muito confortável pra você, que você usava como, sei lá, 5 minutos o quilômetro, 4,50 o quilômetro, pode ser que agora esteja na mesma frequência cardíaca, só que correndo a 4,45, 4,40. Então, por isso que vai mudar. E aí a gente passa a trabalhar nas zonas corretinhas. Isso vai te ajudar muito a saber o ritmo de prova que você tem que ter para não quebrar. Pra você ficar ali pertinho. Bem perto desse ponto. Se você chega nele e ultrapassa, você quebra na prova. Por isso que é importante a gente saber exatamente aonde você tem que ir, entendeu? Qual que é a frequência. Vai ser bem bacana. Vai dar um norte muito bom. Pra cima. É, na verdade o teste, a gente vai fazer o teste máximo com ele. Uhum. Então a gente vai fazer o teste máximo, então meu, a gente vai apertar ele pra tentar fazer... Então é assim, a quantos quilômetros por hora ele consegue correr,
durante o tempo que o relógio determinar para que ele faça o teste até o final, sem que ele quebre. Ali ele vai começar a aumentar, até que uma hora ele não vai aguentar mais. Então ele vai saber que de repente 18 por hora ele aguenta 2 minutos, mas 18,5 ele não aguenta mais nem 30 segundos, é ali. Então não tem por que ele correr a 18,5, ele vai ficar ali abaixo. Empurrar isso um pouco mais. Aí são os treinos intervalados que tem que fazer para que você comece a aumentar, empurrar essa frequência cardíaca para cima e ele comece a acostumar mais. Então você tenta empurrar essa frequência, ele começar a ficar mais confortável, a sensação dele naquela zona, ele se sentir melhor, ele bateu 180, exato, e aí a gente vai empurrando essa zona, a gente vai aumentando esse espaço, tentando criar uma zona maior ainda, é onde essa zona de endurance dele vai subindo. Então o que antes era confortável, 150 batimentos, vira 155, que aí é mais rápido ainda. Não tem como desenvolver um atleta de elite sem esse conhecimento. Não tem como. Pode ser aleatório até um certo ponto, mas dali em diante, se você não tiver um programa bem organizado, assim, principalmente trabalhando com três esportes que são distintos, que é natação, corrida e pedal. Você tem que saber o limiar de frequência em cada um deles? Em cada um deles, com certeza. Nossa. E você imagina o seguinte, limiar de frequência cardíaca é tão importante você saber que, eventualmente, numa prova de corrida, por exemplo, se tem muita subida, muda tudo. Se ele fala, não, com 4 minutos do quilômetro, eu mantenho minha frequência a 160 batimentos, tá bom, mas se tiver subida, ele não vai conseguir manter 4 minutos de quilômetro. E a frequência vai subir do mesmo jeito. A base vira frequência. Exato. Não o pace, sempre, né? Frequência é a base. Ele vai se conhecer tão bem que ele vai olhar a frequência cardíaca dele e vai falar: cara, tô a 160 batimentos, muito tô correndo seguro, a 4 minutos. Muito mais seguro. Tô correndo você controlar, entendeu? A frequência que você controlar o pace. É o que ele falou: você tem uma inclinação, por mais que seja pouquinho, mano, mas. Você não 4 deixa quilômetros. Exato, entendeu? Uma hora você vai morrer. É fundamental você controlar o seu treino pela frequência cardíaca por conta disso. Justamente porque tem as zonas de frequência que são os limiares que, se você ultrapassar, principalmente esse limiar que é o limiar ventilatório, que passa pro anaeróbio, você começa a não ter, ele não limpa a musculatura, ele começa a fadigar, começa a cansar e aí quebra a prova. Pessoal, nós vamos começar os testes ali, minha bike já tá pronta, o Henricão já tá aqui querendo tirar meu couro, mas todos os testes que forem acontecer ali na frente, vou mostrar pra vocês a bancada que a gente montou aqui, o diretor já tá sentado ali, ó. Aí, mano, tchau, tchauzinho. Essa é a bancada do diretor. Tô brincando, tudo que a gente faz de teste lá no relógio, a gente joga aqui nos computadores pra analisar os resultados depois. Aí, Henricão tá aqui, vai mostrar pra vocês também um pouquinho, falar um pouquinho dos testes também. É isso, a gente tem três testes pra fazer hoje. Então a gente vai fazer um teste de potência, né, que é o de recuperação de pernas, muito bacana no relógio, que é um movimento de salto, são três saltos que ele vai executar e aí ele vai tirar a média da altura dos saltos. O que mede com isso aí? A gente mede se o André tá bem pra começar os treinos, se ele tá no 100% dele, se ele tá cansado naquele dia, ou se ele tá, meu, com o corpo bem descansado. Então é uma boa métrica, mas é importante que ele faça o teste real, fazendo os saltos o melhor possível. Depois a gente vai fazer o teste de FTP, a gente vai fazer de 20 minutinhos. FTP é um teste na bike. A gente vai ver a consistência dele no maior giro que ele conseguir segurar durante 20 minutinhos. A gente tira 5% e determina o valor, que é aonde a gente vai trabalhar para a montagem dos treinos dele. E o último teste, eu vou dar um intervalinho aí de 3 horinhas para ele e a gente vai fazer um teste de corrida. Esse teste é o que a gente chama de tirar o couro do garoto. A gente vai botar ele para suar de verdade, porque a gente vai fazer um teste máximo de corrida. E aí a gente vai bater as zonas de frequência cardíaca dele. O relógio faz tudo isso. É muito bacana porque ele dá todas as zonas que a gente quer para poder fazer as contas para os treinos que a gente vai montar para ele. Então é isso. Ele que me pule 25 centímetros para ele ver o box sem luva que ele vai ter aqui. Vambora, vai. Olha, 40 centímetros? 40 centímetros, de média. Vamos ver quanto deu. É boa, é. Só pra constar aí, ó. 100%. O diretor fez o teste, deu 20. Então, agora teste da bike. Um nós vamos pra bike. Vamos pegar a sapatilha lá. Dá pra ver bem, a gente tem poucos dados ainda porque a gente fez poucas vezes, mas ele considera que você tá no seu melhor condicionamento pra fazer o teste. Você vê que a média ali. Ele considera que ele recuperou, tá? Recuperou, tá no 100%, até porque foi o melhor salto que ele fez aí de todos. Aqui, se você for ver, eu tinha feito
vindo da semana de treino. Aqui, apesar de eu não ter treinado, a gente dormiu 3 horas. E aqui, teoricamente, eu tô... Teve um descanso um pouquinho maior. Na verdade, esse é um dado que você, quanto mais vezes você tiver, melhor vai ser mais fiel. Enquanto tá com um pouquinho, a gente tem uma referência muito baixa. Quando você tiver 100 desses aí, a gente consegue ter um dado um pouco mais fiel. Eu vou bater o olho, você vai falar, 30, exato, tipo, hoje não tô tão bem. É. Mas é aquilo também, a gente tem que ter muita cautela para também não utilizar isso também com uma referência muito absurda. Porque nem sempre o teste ele vai ser um dia que você pode estar mais cansado, tudo bem, mas talvez, por exemplo, você vai fazer um teste numa natação, que é um outro estímulo, que a perna não vai influenciar tanto. Então a gente tem isso aqui como uma ferramenta pra gente utilizar, pra gente levar em consideração os treinos de bike e treinos de corrida. Mas a natação já não entra tanto nesse dado aí. Agora, faz sentido, né? Porque tipo, meu, André, você tá vindo a um grande treino. É. Aí ontem tinha corrida de quantos? 18K. E a gente cancelou por causa da chuva que você falou pra jogar pro domingo. Com certeza estaria pior, gente. Então ele recuperou, porque com não certeza, treinou. Com certeza, com certeza. Eu acho que agora ali, ó, o teste de FTP vai ser bem bacana. O teste de bike que a gente vai fazer, eu acredito que o André vai segurar um ritmo mais forte do que ele está acostumado. A probabilidade dele melhorar o resultado que ele fez da outra vez é grande. Porque fisicamente ele tá bem. Vamos ver a cabeça, né? Se daqui 45 segundos inicia o teste. E aí são 20 minutos tentando manter a maior velocidade e a maior cadência aqui no pedal. 30 segundinhos a gente inicia. Vambora. Último minuto de treino já, mano. É o último minuto de treino. Mantém, sobe. Vamos pra 2,8. Vamos subir de novo. Vamos subir de novo. Sobe, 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 sobe. Aperta esse ritmo, aperta, aperta esse ritmo. 50 segundos, mano. 50 segundos, mano. 50 segundos. 30 segundos. 5, 4, 3, 2. Gira, gira pela baixa, gira pela baixinha, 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 baixinha. Vai girando, vai girando, vai girando. Isso, moleque. Respira, deixa rodar. Deixa rodar. Quase me tem. É, eu sei. Acidose. Te apresento a acidose. Isso é um teste máximo. Isso é um teste máximo. Chuta. 314. 322. 309 menos 5%, 293. 293, tá bom, mano. Perfeito. Muito bom, mano. Foi bom, caceta, mano. Velho. Aqui no rolo. E aqui no rolo. É outro jogo, velho. Você fez 34, 33 km por hora de média. Aqui os watts, ó. Por mais que tenha uns picos, foi muito pouco.
Não, foi um teste fiel, foi um teste bem feito, não foi um teste que ficou oscilando demais, tá ligado? O RPM você também. Você conseguiu se manter muito bem. Ó, aqui no final eu deixei a marcha mais pesada um pouco, por isso que o RPM caiu. Então o RPM caiu, exato, mas ele, se você olhar... O watts foi até mais alto. Exatamente. E aqui, ó, você vê, quando você apertou aqui, ficou aqui, caiu, mas a tua frequência foi onde foi mais alto. Uhum. Ela subiu mais aqui. Ai. Mas você se manteve em zona 4. Foram 20 minutos trabalhando zona 4. É importante falar pra galera que começou aqui, porque eu já tava aquecida, né? Eu fiz um aquecimento. Sim, a gente o zerou. O teste começou porque zerou e começou. Cara, agora sabe o que eu acho muito doido? 2 minutos depois, no, ó, 22 e 20, 22, não, minutos, você já tava a um, a recuperação cardíaca é muito rápida, exato. Já tava em zona 1, ó, 117. Mas é justamente é muito por rápido, conta de você ser, de você ter uma musculatura muito, muito eficiente, a tua frequência cai mais rápido. Se é um cara que tem um condicionamento muito bom, mas não tem uma musculatura tão forte, a frequência dele cai mais devagar. Porque a tua musculatura recupera, teu coração vai trabalhando e você consegue baixar mais rápido. Imagina que uma pessoa que não tem tanta força muscular, ela demora muito mais para tirar esse lactato que acumulou, entendeu? Mesmo tendo um cardio muito bom. Por isso que a gente tem que aproveitar muito o fato de você ser forte, de você ter muita força. Por isso que um teste desse aqui vai muito bem para você. A gente pode concluir com o teste que o Andrezão realmente melhorou o FTP dele do que ele tinha antes, porque o teste que ele tinha feito tinha dado um valor maior, mas era uma bicicleta que a referência é totalmente diferente. E agora a gente tem dados mais fiéis para poder montar os treinos dele. Então aqui tá tudo bonitinho anotadinho aqui, ó. As numerações, já tudo calculado. A partir daqui a gente consegue montar um programa bem, bem, bem fiel aí para ele manter esse pedal dele excelente, que é realmente o forte dele. Todas as bikes, né, Andrezão? Assault, qualquer uma você... Essa daí você mandou bem demais, mano. Mas não dava pra tirar mais nada também, né? Foi no limite. Exato. Vômito na goela. E eu olhei e falei, mano, falta um minuto ainda. No pulmão, eu ia desmaiar ao mesmo tempo. O cara vomita e desmaia. Eu não conseguia respirar. Se eu ou respiro ou eu vomito. O que eu faço ali? Entendeu? Eu engoli o vômito e respirei. Na verdade, Andrezão, ó, a gente sai daqui. O teu aquecimento ele vai durar uns 20 minutinhos, então provavelmente eu calculo que nesse aquecimento você corre uns 4,5 km, mais ou menos, 4 km, porque vai ser uma velocidadezinha progressiva. Daqui em diante nós vamos pro teste. Aí se passar não tem problema, que aqui também é plano. Então vem até aqui, acabou o teste, aí volto desaquecendo, depois se precisar até subo no carro e volto com vocês. Não, é até melhor. E cara, é bem. Eu tava olhando a previsão do tempo aqui, mano, não vai parar de chover não. Então acho que vai ter que ser na chuva mesmo. Então, né? Vambora, chuva, bora. Vamos. Aquecimento começou. Aqui a gente vai acompanhar a velocidade que o Andrezão vai estar no teste. Então, através do meu relógio, eu vou acompanhar a velocidade que ele vai estar lá. O GPS está pegando aqui, então eu vou seguindo ele. Eu vendo que ritmo que ele está, se ele está subindo. Eu dependo também do piloto aqui, né? Você acha que eu não tinha uma função? Pessoal, bora. É isso. Vê, acho que a cada 2 minutos ele vai subir. É, então é cada um. Ele vai devagarzinho. Boa, vambora, mano. É isso aí. É até melhor esse protocolo. Vamos,
Não vai pegar não. Atrás. Correu? Eu não vi, que você estava no carro. Achei que estava no carro, foi mal. Tá voltando? Vou atravessar. Como é que foi? Porra, mano. Que benzão pra correr, velho. Eu acho que daria pra segurar talvez um pouquinho mais, mas desviando um pouco de buraco e tal. Eu acho que sim, com certeza, numa pista de atletismo você faz um pouquinho melhor. Mas pra parâmetro de treino, tá ótimo, porque treino é assim normalmente. A frequência bateu 182. Só bate acima de 180 quando eu tô fazendo teste ou em campeonato. Eu lembro do TCB que bateu 185. Antes disso eu nem lembro quando bateu 180. Foi bom, velho. Vamos ver agora o que vai dar a análise no computador lá. Caralho, mano. Bateu quanto de ritmo? 3,12. Aqui eu tenho até 3,38, velho. É, então, tava a hora aqui que eu passei ali, que eu tava na reta, mano. Juro. Dava umas aceleradinhas e parava. Acelerava e parava. Até a hora que. Até dava pra ter ido uns metrinhos a mais. Mas deu 61,2. Então, olha aí, proporcional ao que você mano, fez teste, muito mano. Parecido. Eu fiz o teste de 63, do 65 e eu tava zero. Exato, acordei e fiz. Exato. Depois fiz um teste antes. Perfeito, muito perfeito, parecido. Perfeito, é isso mesmo. Foi bem legal, tem várias coisas aqui. Não, vamos, a gente vê lá no computador. Vamos sentar aqui. Vamos analisar. Bora. Já começou o teste com uma frequência mais alta. Eu já tinha. Já tava aquecendo, né? Exato, perfeito. E aí a gente entra ali na zona 3, ó. Que é entre 70% e 80%. Mas você vê que foi um teste muito eficiente, porque a maior parte do teste você ficou em zona 5. Então significa principalmente que você está conseguindo aguentar bastante tempo nessa zona, porque o teu teste não foi curto, foi um teste relativamente longo, teste de esforço máximo, exatamente. Você vê que as zonas elas passaram com tempo, porcentagem muito parecido. Essa porcentagem aqui é o tempo que você ficou no teste. Então praticamente 31% do teste você ficou na zona 3. E aí virou para zona 4, 33% do teste, e você ainda aguentou muito tempo em zona 5. Sim. O nosso objetivo agora, montando os treinos em cima desses dados que a gente tem, é fazer com que a tua velocidade de corrida seja melhor, seja mais alta com uma frequência cardíaca mais baixa. Essa é uma maneira da gente melhorar a tua corrida. E a outra maneira é aumentar a tua condição de aguentar essa zona 5. Então você fica mais tempo nela. Pro teste, né? Isso só. Na verdade, exato. Só que não assim, vou bater isso aí na rua. Não, não, não. Em treino, provavelmente fazendo fartlek, fazendo sprint de treino, a gente vai usar. Sim. Mas não fazendo um treino longo, por exemplo, ou coisas do tipo. Você vê que a frequência cardíaca num teste de corrida, ela é mais alta. Não tem jeito. Você vai perceber que a frequência cardíaca num teste de natação, por exemplo, é mais baixa. Porque na água a frequência ela não sobe tanto quanto fora. Entendi. Já no pedal é mais muscular. Então a gente tem aqui todos os dados que a gente precisa, cara, para poder montar um programa totalmente, meu, elaborado para você. Que quebra, sobe lá no gráfico, para onde que quebra o primeiro limiar, porque a gente sabe a minha velocidade de cruzeiro. Você tá com os tempos aqui, ó. Você vai vir pra cá, deixa eu puxar, vem puxando, eu vou sobe lá. A gente vai andar, ó. Você vem, ó. Vem vindo. O teste começou vem vindo. Aqui, essa sua zona, ó, entre o verde, a ponta do verde e do amarelinho aqui é a tua primeira zona, ó. Essa zona aqui, ó. Entre a zona verde, é essa aí, ó. 148 batimentos. Você tá 50 km. É isso, né? Essa velocidade que foi o que eu corri os 30K. Exatamente, exatamente. Cara, é matemático. Você vê que dá exatamente ali. Talvez por um motivo ou outro a frequência fique um pouco mais alta. Quando você pega subida, coisas desse tipo, isso acaba variando um pouco o pace. Mas é por isso que é importante você considerar a frequência. Quebrei isso, desce um pouquinho. Foi no começo mesmo do teste. O começo do teste é aqui. O começo do teste tá aqui, não tá? Não, aqui é aquecimento. Aqui a gente amarrou, tá todo tirei ele, o aquecimento. Tá todo, né? Não tá cortado aqui, ó? Então, mas isso aqui é aquecimento. Aqui é o aquecimento. Isso aqui é tudo aquecimento. Então, o teste começa aqui, certo? Isso. É, mas não, tá puxando. Já, tá tudo aqui, entendeu? Isso é só uma regulatória. Porque ele tá regulado, entendeu? Entendi.
Você correu, por exemplo, no teste, 3,5. Exatamente, 3,5. De teste, não quer dizer que você correu 10. E essa velocidade média é somando o começo do teste até o final. O começo do teste até o fim. Terminei 3,5. A sua velocidade. Você correu só 6, entendeu? Tipo, você foi baixando muito, muito, muito. A velocidade máxima foi 3,27, se eu não me engano, o quilômetro. É. 3,25, ó. É, a velocidade máxima. É, na verdade o que atrapalhou um pouco mais foi carro, foi o buraco, mas fora isso o teste tá muito fiel. E você percebe que é um teste muito fiel, que bate muito parecido com o teste eu na esteira. Eu fiz um teste de VO2 na esteira, cheio de eletrodo esse ano, deu 65. É isso e eu tava aí. Descansado. Exato, eu tinha acabado de fazer esse. Não, faz todo sentido. Cara, é realmente uma plataforma muito, muito completa. A gente consegue fazer muita coisa legal daí. Bem bacana mesmo. Os três pilares do triatlon, né, que é natação, pedal e a corrida, a gente tem um pedal excelente, muito, muito, muito forte, que é metade de tempo de prova. A gente tem uma corrida boa, mas que ainda precisa evoluir bem, para que a gente fique próximo dos caras que mas são realmente sabe muito aonde bons. Evoluir, né? Esse exato, é o exato. E uma natação que a gente tem que melhorar bastante, mas que também, cara, tem totais condições de evoluir muito. Eu acho que assim, se a gente tivesse que melhorar alguma coisa que é mais difícil de todas, era o pedal. Eu acho que você tá com uma vantagem muito boa para essa modalidade, porque você já é bom numa das coisas que é mais difícil o cara ficar bom. Tipo assim, que é o pedal. Porque o pedal envolve muitas outras coisas. Você tem que ficar forte, você tem que ficar consistente, a tua musculatura tem que aumentar a quantidade de mitocôndria, você tem que gerar adaptação de anos para que você seja um cara muito bom de pedal. Talvez as outras modalidades, a natação e a corrida, sejam pouco mais fáceis de trabalhar. Natação técnica, né? Muita técnica de natação. Também, né? Corrida é muito técnico. É muito, parece que não. Se você dar um passo, você vai dar quantos mil passos? Exatamente. Então é força pliométrica, é tantas outras coisas, mas são coisas que você trabalhando cada pedacinho, cada coisa devagarzinho, você vai vendo as melhoras, vendo as melhoras. É só você ver, cara. Não é só porque você perdeu peso que você melhorou. Cara, você melhorou muito o movimento. Você vê vídeo de você correndo antes e vê vídeo de você correndo hoje, cara. E teoricamente, o seu pedal deveria ser talvez até pior, porque você já era resistente e forte. Mas não, tá melhor. Uhum. Se eu te botar pra fazer um teste na salt bike de crossfit, você vai melhor do que você ia antes. Talvez você não vá melhor no tiro. Mas, meu irmão, se botar uma hora ali pra gente ver, é capaz dele fazer um emão de 18 calorias por minuto durante uma hora. Porque é um. Consegue, entendeu? Criar essa consistência. Mas é isso. Animal. Não, mas super legal, cara. Isso aqui... Não, é legal. Não, o mais importante é entender aonde, né? Não, é o mais importante. É que, ó, isso aqui, cara, que a gente tem é a parte fácil. Que é ter os dados. O difícil é você montar o treino, ter o cuidado, assim, de não deixar entrar em overreaching, em overtraining, porque o volume de treino é super alto. E eventualmente aparece uma inflamação de tornozelo, uma inflamação de poplite, de panturrilha, não sei o quê. Eu senti na canela, quase começou a pegar minha canela. Entendeu? Então assim, você briga com tantas outras coisas que isso aqui, cara... Pô, isso aqui é um facilitador de montagem de treino. Mas é realmente tem que interpretar e saber conduzir. Então eu pensei, caralho, os caras passaram de carro e estão aqui. O Vini, o cacete. Eu tô falando, o Vini saiu correndo assim, ó. Ele chegou nele assim, ó. Eu olhando pra frente, acabou. O tronco tava pra trás, meu amigo. Eu falei, cara. Eu tava vendo a hora que alguém ia dar uma voadora achando que eu tinha assaltado o Vini. Não, eu tava correndo. Tava fantasiado de triatleta, não ia te pegar. Você tava fugindo da polícia, velho. Nossa senhora, ri demais. Bom, galera, isso aí. Agradecer demais, Henricão. Foi bom demais, mano. Na verdade, não vou agradecer o Henrique, não. Vou agradecer a Simone. Obrigado por ter liberado o Henricão aí. Sei que a Belicinha tá pra nascer. Não hoje, nos próximos dias. É, então... é isso. Tá na cara do gol. Vai voltar, mas valeu lá, a pena. Dela. Valeu a pena vir aí fazer os testes com o Andrezão. E, cara, é sempre um prazer estar aí. Valeu. Meu irmão. Até a próxima agora, né? Certeza. Parabéns, um moleque. Parabéns, hein? Pode deixar. Vocês, lá, boa hora. Minha menina vocês. Vai estar aí daqui a pouquinho. Melicinha. Vamos fazer a visita. Ah, com certeza, com certeza. Valeu, rapaziada. Valeu, hein? Bora. Obrigado, mano. Pô, parabéns, hein, mano. Valeu. Mas foi bem pra caralho legal. Os testes, legal, viu, mano. Velho? Posso falar? Melhor do que eu imaginava. Pô, vamos repetir depois daqui uns meses. Bom, com certeza. Melicinha fizer 6 meses aí, a gente vem. É bom repetir. É bom. É bom.
Mas acho que agora vai ter uma transição boa pros teus treinos aí, vai ter coisa legal. Fechou? Fechou? Valeu, rapaziada, valeu, hein? Mano, manda um beijo pra você.